Quer ir lá buscar a bicicleta lá em casa? Você prefere esses brinquedinhos, né? Oi, mãe. Oi, não é melhor você subir aí sem chinelo, sem sandália, não? Sim. Melhor tirar a sandália, que essa sandália aí escorrega, né, não? A minha? Ah, não sei se a sua escorrega. A sua escorrega? Escorrega. Vamos sentar ali pra tirar a sandália, vem. Vem. Vê se isso aí tá quente, hein? Vem, Nicolinha. Você vai tirar a sandália? O ruim é se tiver alguma coisa pra espetar o seu pezinho também, né? Ah, fica de sandália mesmo, filha. Deve tá quente. Tá bom? Porque senão você vai pisar... Se vocês tirarem a sandália, ali também deve estar quente, né, Nicole? O que vocês preferem? Vê se está quente, Nicole. Bota o pé aí. Não, tá frio. Tá frio? Deixa eu tirar então sua sandália aqui. Peraí. Abaixa o pezinho. Abaixa. Tem que tomar cuidado com esses vidros aqui, ó. Tem vidro aqui, Luiz, o pé. Aqui. Não tá no todo. Vem, Nicole, chega. Me dá a sandália aqui. Me dá aqui a sandália. Ô, Luiz. Ah, então fica de chinelo. Luiz, cuidado, hein? Ai, meu Deus. Olha essa garota aqui. Bebê aranha, você? Sim. Ah, não. Não pula, não. Não pode pular em cima, não. Ai, senhor. Segura aí, hein, Luiz. Olha só. Eu tenho duas filhas aranha, gente. Vocês não sabiam, não? A gente é a aranha. Vocês são as meninas aranhas? Tem que segurar. Se você cair daí, você se machuca, tá? Sim. Olha a Nicole ali também subindo, cara. Oi, Nicole. Posso fazer nesse aqui? Sei não, hein? Descer. Quer descer? E agora? Como é que você vai descer? Pera aí que eu vou te ajudar. Pera aí. Espera a Nicole terminar de escalar. A gente vai no balanço. E aí, menina aranha? Ô, menina aranha. Tava bom pra trazer sua bicicleta. Não tem ninguém ali na quadra, ó. Olha o tamanho da quadra, ó. Dava pra você dar várias voltas ali, ó. Né? Vem, Nicole. A gente vai no balanço. Vamos no balanço. Nicole tá lá fazendo ginástica. Não queria. Ia ficar ruim também, Nicole, porque a mamãe tá sozinha. Aí você... É, mas aí dava pra olhar você andando de bicicleta. E agora você já anda sozinha, né? Tava bom, ó. Não tem ninguém ali, um espação pra você andar ali dentro. Depois a gente traz outro dia. Que isso, Nicole? Faz de novo, deixa eu ver. Balança, Luiz, deixa eu te balançar um pouquinho. Segura, tá? Se quiser descer, tem que falar. Não desce direto, não. Não, quero alto. Quer alto? Peraí, peraí. Segura. Angélica, falou Angélica, o nome da mamãe. Segura, hein? Não, não sou eu não, deve ser outra Angélica. Segura, hein? Não, deixa o chão fugir. Que ventinho bom, hein? Uhul! Aqui não tem água, né? Se tivesse água, dava pra gente fazer... Molhar a areia aqui um pouquinho aqui pra fazer... Brincar de areia, mas acho que aqui não tem. Olha a Nicole ali. Deixa eu te ajudar, Nicole. Pera aí. Fica aí, Luiz. Vai, eu seguro pra você. Consegui? Não, ainda não. Pera aí que eu vou filmar você fazendo isso daí. Pera aí. Pode soltar? Pode.
Foi. E aí, filha? Quer que empurra mais alto? Sim. Segura, hein? Deixa que mamãe empurra você. Deixa que mamãe empurra. Eu não tô perto de você. Olha aqui. Olha segura, hein, garota. Olha aqui. Olha aqui. Eu tô mais alto. É? Brincou na escola, tá brincando aqui. Vocês não cansam, não? Não, não, né? Brincar é bom, né? Brincar é bom. Oi? Eu tô aqui com você. Eu tô te filmando aqui, ó. Olha meu carro lá parado lá. Eu quero um carro daquele, um Duster. Quem é que vai me dar um Duster? Eu! Hum? A Nicole, né? Nicole vai me dar dois Duster. Eu vou te dar quatro. Pra que tudo isso? Eu vou comprar quatro. Quatro? Mamãe vai vender então. Ou então vou doar pra alguém. Mais alto. Mais alto. Mais alto? Sim. Vamos lá do outro lado lá. Pera aí, vem cá. Pera aí. Deixa eu descer você pra gente ir lá do outro lado. Vamos lá. Aqui, ó. Tem um negócio aqui do outro lado. Aqui. Dá a mão pra sua irmã. Mãe, para o outro pertinho. Vê se não. Cuidado pra não pisar nas coisas aí. Gangorra. Ah, dá pra passar ali por dentro, né? Mas vamos passar por aqui. Dá pra passar... Quer passar lá por dentro? Uhum. Depois a gente volta lá por dentro. De pique-esconde? De pique-pega dá. Pique-esconde não. Aqui não. Você vai esconder aonde? Dá pra ver tudo? Dá pra ver tudo aqui. Entendeu? Ô, cocô. Cachorro. Tem cocô. Ah, não é uma gangorra, não. É uma rampinha ali. Acho que as pessoas ficam ali pra malhar. Mas tem outro parquinho, vamos. Eu vou sentar aqui. Vamos lá, Louise. Olha lá sua irmã lá, ó. Ó, dá pra subir nessa rampa aqui, ó. Vai, sobe aí. Não, menina, sobe. Dá a mão, mamãe. Em pé, sobe em pé. Fica em pé. Isso, garota. Uhul! Tá com medo? Agora vira. Vira, vamos descer. Sim, peraí que eu vou aí olhar você. Vai, Nicole. Nicole, Nicole, Nicole. Mamãe tá aqui. Tá bom. Já tá bom? Já tá bom. Aí caiu a sandália. Ué, vai escorregar aí, não vai dar não. Isso aí é madeira. Cuidado com farpa aí, hein. Cuidado com farpa. Você quer ir lá dentro? Aqui, ó. Tem barra aqui, ó. Vai, tu consegue, Nicole? Eita! Aqui, Louise. Quanto tempo a Nicole consegue ficar? Desce, Nicole. Pera aí, desce. Vem cá, Louise. Quando eu falar, já. Pera aí. Um, dois, três e já. Um, dois, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ai, garota! Isso dói, cansa o braço. Vamos lá, Louise quer passar aqui pela quadra, vem. Seria bom se a gente morasse por aqui, né? Se morasse aqui perto da...
da pracinha. E a gente ia vir na pracinha todo dia. Uhul! É só nosso campo! É o cinema? Poxa, gente, era pra ter trazido a bicicleta pra andar, mas aí também, tinha que trazer a bicicleta da Louise. A Louise não é muito fã de andar de bicicleta, né, Louise? Mas é porque você não sabe, você fica com preguicinha de aprender. Vai voar areia no seu olho, hein? Não joga areia pra cima, não. Tem linha de cerol ali? Ah, então tem que botar pro cantinho. Aqui. Mãe, tu pegou a árvore da Louise? Peguei, tá lá no carro. Ah, lá no carro tem água, dá pra poder molhar aqui. Quer ir lá em casa buscar a bicicleta? Vamos lá, Louise, buscar a bicicleta da Nicole. Pra Nicole brincar um pouquinho, vamos trazer a bicicleta? Uhum. Aqui, ó, passa por aqui, vem cá. Tu vai trazer o equipamento? Quê? Tu vai trazer o equipamento? É, tem que trazer tudo. Ou você prefere vir aqui outro dia com a bicicleta? Vamos brincar aqui hoje. Vem outro dia com a bicicleta, não é melhor não? Vamos ali na parte de malhar ali, ó. Aí outro dia papai vem com a gente também, que aí a gente fica melhor, entendeu? Uhum. Vamos lá, Maria. Quer é, mamãe tá sozinha com você de bicicleta? Vai ficar ruim. Vamos malhar, Louise? A Louise quer saber de brincar só com areia, né, Louise? Oi? Ih, eu não sei, filha, como que faz isso daqui? Será que é pra malhar o braço? Acho que é pra malhar braço. Gira pra lá. Você gira os dois braços. Acho que é isso. Eu acho que é isso. Você malha o braço. Ó, vamos fazer o seguinte. Quem conseguir deixar essa bolinha preta pra cima, vence. Quando eu falar já... Não, quando eu falar já, vocês rodam. Para aí, Louise. Um, dois, três e já roda. A bolinha que parar pra cima vence. Para, Louise. Tira a mãozinha. Tira a mão, Louise. Ah, então só a Nicole. Se a Nicole parar pra cima, ela vai ganhar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caramba, a Nicole rodou forte, hein? Não para não, hein? E aí, Nicole, vai parar pra cima ou não, Nicole? O negócio não para. Agora começou a ir mais devagar. Ih, não quer parar, Louise. Acho que é o vento que tá fazendo rodar. Tá parando, tá parando. Eu acho que não vai parar pra cima não, hein, Nicole? Ih, agora é um vento mais forte, ó. Tá quase, tá quase, tá quase. Não mexe. Não mexe. Ai! Pra cima. Pra baixo. Pra cima!
Eu acho que ele vai parar pra baixo, porque esse negócio aqui é pesadinho. Mãe, olha. Eita. Isso aí é mais alto, Louise. Isso aí é alto. Oi. Pra você malhar a perna. Eu não sei se isso daqui mexe. Aqui, ó. É o braço. Você malha braço. É, não pode encostar, não. É porque seu braço ainda é pequeno. Louise, isso aí machuca, hein? Ah, você quer ir aí, aí machuca. E você tá descalço, seu pezinho não vai doer aí, não? Ah! Segura aí. Segura, devagar. Devagar, segura. Cuidado aí, que isso aí machuca, hein? É, tem que ser devagarinho. Que isso, Nicole? Faz de novo, Nicole. Que isso, garota? Mas senão vai quebrar sua perna aí, menina. Sei lá. Vai devagarinho. A Nicole, a malhação da Nicole. Que isso, hein, Nicole? Que isso, hein, Louise? Com vontade de ir lá em casa pegar a bicicleta. Só que aí se eu chegar lá em casa eu vou desanimar de voltar. Ah, eu vou desanimar. Embora você já anda de bicicleta sozinha, né? Vamos lá pegar então? Quer? Vem, Luizinha, vamos lá pegar a bicicleta. Vem, Nicole, vamos lá pegar a bicicleta. Vamos lá em casa pegar. Ou você não quer? Quer outro dia? O que você prefere, hoje ou outro dia? Então dá a mão pra sua irmã. Não, vamos lá pegar o carro. Vamos pegar a bicicleta. Não, a sua irmã vai andar de bicicleta. Você fica brincando, sua irmã vai andar ali dentro. Tomara que quando a gente voltar não esteja cheia aquela quadra ali, né? Ninguém mas tem entrada ali. Mas depois tem que colocar lá em casa. Mãe, ele, mãe. É, estão fazendo ginástica lá, ó. Estão fazendo ginástica. Segura, hein? Nicole de bicicleta. Uhum. Mãe, tá falando de circo. É? Cuidado, hein, Nicole. Que graça. Não solta ela não, hein, Nicole. Solta não. Olha... Tadinha, ela não aguentou, mas não soltou. Eita! Não solta, hein, Nicole? Se pesar, você para. Ui, garota, pra trás não. Você quer outro? Olha lá a sua bicicleta. Pega a bicicleta pra andar. Olha
Ali, ó, tá todo mundo andando de bicicleta. Ai. Peraí. Vira. Também. Ela quer andar um pouquinho na sua bicicleta. Vem cá, dá uma mamãe pra ela passar aí. Mamãe! Ô, Rebeca! Então daqui a pouco ela vê o que agora. Não é assim não, Rebeca. Porque toda vez que fala, obrigada. Olha, falei aqui. Calma aí. Olha a Nicole, olha a Nicole. Vamos, filha. Alô? Ela tá no traço, aí demora um pouco, depois de muito tempo. Uhul! Tchau, Nicole! Na rua não, hein? Ó, Nicole, agora em nada, nada. Vamos, Luiz, um pouquinho? Vamos andar de bicicleta? Aqui, ó. Mamãe vai empurrar você. Senta aqui um pouquinho. Aqui, vem cá, senta aqui um pouquinho. Tá, vamos pra lá então, mas vamos andar de bicicleta um pouquinho, dar uma voltinha, vamos? A gente foi lá em casa buscar a bicicleta, né? Mas vamos dar uma voltinha pra ir lá. Tá, vamos dar uma voltinha. Empurra esse pezinho aí. Empurra o pezinho pra frente. Ali? Empurra o pezinho. Uhul! Vira pra cá, o guidão assim, ó. Isso. Vem. Que isso! E agora que eu tô andando de costas? Garota! Empurra esse pé, menina. Aqui, vai descer? Já? Você não quer andar de bicicleta, você quer brincar no parquinho, né? Você gostou do labirinto, né? Então vou deixar aqui pra sua amiga andar, se ela quiser. Cuidado aí, hein? Oh, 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 assim você vai cair. Vem pra cá, bota a cabeça pra cá. Ah, menina. Ai, ai, ai. Não soltem. A garota. Você vai cair aí, menina. O que você quer fazer? Hã? Tem que segurar, pode subir, mas não pode soltar. Combinado? Tchau, Louise! Ai, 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 tá muito alto, garota! Agora a mamãe vai te ajudar a descer, peraí, fica aí. Calçada que eu vou atrás de você, vamos lá, Louise, atrás dela. Oi, por aqui, ó. Vem aqui pela calçada aqui. De bicicleta. Tem uma calçadinha aqui. Ah, agora não tem mais ninguém. Eles vão jogar bola ainda. Ali que é bom de andar de bicicleta. Aqui na calçadinha, Nicole. Vai devagar que eu tô atrás de tu. Eita, ó o cocô, você era pra estar de chinelo, tem que lavar esse pé. Vai devagar, para ali na esquina, tá? Para na esquina, vem amiguinha também, vem amiguinha. Espera a amiga, Nicole. Vem amiguinha. É tua aí. Ela vai pra onde? Vai dar a volta aqui. Fica. Ah, é por causa do filho? É tua aí, amiga. Bota o pezinho no pedal. Bota o pezinho.
Para aí, para aí na esquina, hein, Nicole? Vamos dar a volta na praça, hein? Vai lá. Lá vem a amiguinha. Para ali na árvore, tá? Oi. É. Ah, sim, vai ter que passar aí por cima. Lá vem, espera, amiguinho. Bota o pezinho no pedal, fica mais fácil. Assim você vai cansar. Isso, ó, vai empurrar. Isso aí, viu? Isso. Continua. Esse aí não cai não, essa bicicleta não cai não. É só... Espere, Nicole. Bota o pezinho e vai empurrando o pé. Vai empurrando o pé. Pra frente, vai. Isso, vai, continua pra frente. Só pra frente, só pra frente. Segura, eu tô aqui. Vai pra frente. Olha, Nicole. Para na outra árvore lá, perto do carro. Ó, você vai parar lá naquele aquele postezinho de ferro ali, tá vendo? Olha a bicicleta aí da moça. Vai lá. Ali, ó, para ali na frente. Vem, dona moça. Cansou de andar? Vamos lá dar apoio para sua irmã. Vamos lá sentar do outro lado, vem. A gente tá chegando lá. Vamos lá, Nicole tá dando a volta na praça. Aqui, Nicole, por aqui, ó. Dá a volta, ó, tá chegando. Por aqui, pelo estradinho, isso aqui é pra andar de bicicleta, essa calçada. É por aqui, minha filha. Aqui é pra bicicleta, pra patins. Tá chegando, hein? É, assim cansa mais. Muito cansativo, né? É igual a Luísa aqui, ela também não empurra. Para aí, Nicole, que eu vou sentar um pouquinho aí, tá? Aí, Nicole, hein? Deu a volta na praça, hein? Ah, pera aí. Agora a mamãe vai sentar. Você tá de bicicleta, eu tô andando. Obrigada, nada, meu amor. Lá vai a Nicole. Mais uma volta. Mais duas, aí eu vou ter que dar, vou ter que andar duas vezes, né? Senta aí, vou sentar aí. Ah, tá. Ai, ai, sentei. Tudo bem, moça? Olha a Nicole.
Nicole. Uhul. Ó a mamãe, Louise. Mas é pra botar o pé aqui. Ué, sua irmã já cansou? Cansou? Aí eu te mataram. É levinha, é levinha. Olha, Nicole entrou no jogo dos outros. Se ela quiser jogar, ela se enturma fácil, fácil, ó. Tem um pessoal jogando bola ali, ó. Brincando de vôlei, né? De jogar a bola um pro outro. Aí ela se interessou, largou a bicicleta e foi pra lá jogar junto com o pessoal. Ela foi entrando de fininho e chegou lá, ó. Entrou de fininho. Nicole é ótima. Essa criança não cansa de vir no labirinto, né, moça? Não. Eu já canso enquanto eu brinco de tarde. E a Nicole tá lá brincando com a galera lá que ela encontrou. Cuidado aí, hein? Deixa eu tirar uma foto sua. Segura aí, fica aí. A Nicole jogando pique bandeirinha que ela falou. Corre, Nicole! Corre, Nicole! Corre! Eu nem sei se eu sei brincar disso, gente. Eu já brinquei disso quando era criança. Não podem passar para a linha do outro, algo, um negócio assim, gente. Cadê você, Louise? O que você tá vendo aí? Tá brincando de areia? A mamãe quer comer um pão e tomar um café. Tá preparando? Eu quero um pãozinho. Tá bom. Tem café, moça? Tem. Tá. Aqui o café. Tá, bota um pouquinho de açúcar, por favor. Tá. Me dá um pouquinho. Obrigada. Café pra não cair. Tá muito bom esse café. Eu fiz com molhinho. Pra ficar meio ruim, não. Pra não ficar meio ruim, não? Ela senta. Tem queijo ralado. Tem queijo ralado aí? Ai, obrigada. Senta, me dá aqui. Mãe. Peraí, me dá aqui. Mãe, senta. Sentar aqui. Isso aqui é o que você me deu? É um pãozinho. É um pãozinho, mas você botou queijo ralado também? Sim. Entendi.
Nicole ganhou lá o jogo lá, cara. Nicole ganhou. Olha, não é que ele... Não é que a Nicole conquistou a galera lá, menino? Que isso? Nem vi, eu tava aqui tomando meu café com a Louise aqui, ó. E a Nicole ganhou o jogo lá, cara. E os cachorros também estão jogando. Vem aqui, Louise. Olha os cachorros ali, hein? Eles estão brigando os cachorros. Olha lá a Nicole lá, lá. Eles têm que pegar a bandeira. Eita! Acho que cada um tem que pegar a bandeira do outro. Sua irmã lá, lá, ó, ó, vamos ver se ela vai ganhar. Se ela ganhar, a gente vai embora. É isso, gente. Como é que funciona esse jogo? Quem sabe? Depois a Nicole me explica. Eu acho que ela tem que correr e pegar a bandeira que tá ali, ó. Que é aquela, aquele galhozinho ali, ó. Atrás do menino. Vai, Nicole. Coragem, Nicole. É. O que você tá fazendo aí, bebê? Cuidado para não cair areia no olhinho, tá bom? Dá um biscoitinho desse. Muito bom. É um biscoito. Tá muito bom esse seu biscoitinho, hein? Gostei, hein, moça? É de chocolate. De chocolate? Arrasou. Muito bom. Come o biscoitinho. Tá bom, esse eu vou comer. Chegou mais gente pra brincar aqui. O pessoal vai chegando, ninguém se conhece, mas vai se interessando pela brincadeira e vão pedindo pra brincar, gente. Bem legal. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Nicole brincou de pique bandeira. Depois você vai me ensinar, hein, Nicole? Eu já brinquei quando era criança, mas não lembro. Tá bom? Gostou? Uhum. Gostou, Luísa? Uhum. Vamos pra casa? Uhum. Mamãe vai tomar um café, gente. Ai, beijo. Tchau. Tá machucando. Peguei. Bom, pessoal, foi isso. Tivemos reunião na escola pra Luísa, que é a minha filha mais nova. Ela entrou de férias agora. A Nicole já tá de férias há uma semana, né, Nicole? Não.
Nicole entrou de, já tá de férias há uma semana e os menores lá da turma do maternal entrou agora essa semana, uma semana depois. Hoje foi reunião, você menina, hoje foi reunião escolar e depois da reunião elas pediram para vir aqui na pracinha, então viemos na pracinha, andamos um pouquinho de bicicleta, brincamos nos brinquedos da pracinha e a Nicole ali fez amizade, vocês viram ali, cara, que ela entrou no jogo. Estavam jogando pique bandeira, gente. Eu nem lembro se eu já joguei isso. Depois a Nicole vai me ensinar, achei super divertido. Só não entrei na brincadeira porque eu tava ali com a Louise. Louise brincando de comidinha de areia, né, Louise? Uhum. Então não deu pra eu entrar. Mas na próxima eu entro pra jogar com a Nicole, tá, Nicole? Uhum. Bora pra casa, então? Uhum. Deixa um like e inscreva-se no canal pra você que ainda não é inscrito. Não deixa nenhum aqui. Ah, tá. Tem um sininho ali, ó. A Nicole tá apertando o sininho. Pra você que não é inscrito no canal, inscreva-se, ative o sininho e deixa um like. Até o próximo vídeo. Dá um tchau, gente. Deixa no canal. Deixa um like e se inscreva no canal. Tchau, beijo.